quem poderia crer que era mesmo ele? Diria que Deus estava agindo. Ele não tinha beleza, nem formosura. Foi rejeitado e desprezado por todos. Suportou dores e sofrimentos terríveis. Nos recusamos a olhá-lo nos olhos, a ouvir suas palavras. Porém, eram os nossos pecados que ele carregava. E nossas enfermidades tomou sobre si. Ele aceitou sofrer em nosso lugar. Pagando-o por nossos erros. Fomos redimidos pelo castigo que ele recebeu, pelas feridas que lhe foram infligidas. Estávamos condenados, mas ele assumiu
toda a culpa. Não se justificou, nem abriu sua boca. Assim como um cordeiro fica mudo quando é levado ao sacrifício. Pelas nossas transgressões, ele foi morto. Está consumado. Peso em meu lugar e levou sobre si a minha dor.